Senhoras e senhores, muito bom dia, sejam todos muito bem-vindos mais uma vez ao nosso melhor atacadista. Começou mais um Super Hiper Mega Promoção de Semana, com as melhores promoções, as melhores ofertas e destaques especiais aqui na nossa loja, também no setor de congelado. Tem opções, tem variedades e preços baixos para você aproveitar o seu super sabadão comprando e economizando. Tem coxas e sobrecoxas da marca Aurora por R$ 7,99 o quilo. Coxas e sobrecoxas da marca Aurora em promoções por R$ 7,99 o quilo. Tem peito de frango congelado da Coca-Cola por R$ 9,99 o quilo. Ainda tem coxinha das asas Super Frango, também promoções por R$ 9,99 o quilo. Começou a maior diversidade em preços baixos em atacado e varejo. Aqui do nosso melhor atacadista, te oferecendo 10 mil itens em preços baixos em atacado e varejo e com ofertas imbatíveis e imperdíveis em todos os corredores, em todas as nossas prateleiras. É certeza absoluta de economia total.